Pensa num livro que tem algumas cenas gráficas, assustadoras, de torturas extremamente cruéis. Mais cruel e mais assustador ainda é saber que essas torturas existiram de fato. Se você ficou curioso com qual é esse título, porque ele é tão legal assim, eu peço que você se inscreva nesse canal, curta esse vídeo e compartilhe com seus amigos que gostam de um bom livro de terror e suspense. Tudo bem, pessoal? Meu nome é Diego Ferraz. Sejam muito bem-vindos ao canal Cripteca e vocês não imaginam o quanto eu estou feliz de fazer uma crítica literária para vocês. Afinal, eu passei um longo tempo sem ler livros de terror e suspense porque eu estava numa semana bem turbulenta da faculdade e até mesmo os lançamentos dos vídeos aqui ficaram comprometidos. Mas agora eu voltei, pelo menos por um tempo que eu estou de férias, com os livros. E a primeira crítica que eu vou trazer para vocês depois desse longo hiato é O Canto das Sereias, da Val McDermid, que é uma escritora escocesa e que nos traz uma história de suspense policial muito interessante. Nesse livro, vários homens aparecem mortos de maneira muito brutal num bairro que é considerado como o bairro gay da cidade de Bradfield. Esses homens aparecem geralmente com os genitais mutilados, com as mãos perfuradas e até mesmo com o rosto extremamente desfigurado, e não dá para entender direito de que forma foram feitas essas torturas. Então a gente vai acompanhar a polícia descobrindo se realmente se trata de um serial killer ou se são mortes isoladas. Depois que eles seguem essa linha de investigação que é relacionada a serial killer, eles chamam o Tony Hill, que é o psicólogo que vai fazer um perfil do criminoso. Então ele começa a investigar tudo o que está acontecendo, todas as pistas, tentando dar um novo horizonte para a polícia. Além dele, a gente vai acompanhar a personagem da Carol Jordan, que vai ser a sua parceira tentando desvendar esse mistério. Os corpos vão se acumulando cada vez mais de maneira extremamente brutal, e o terceiro personagem que vai compor essa história é o assassino, que conta um pouquinho de tudo que está acontecendo a cada capítulo do livro. Então, além da gente ver os corpos que vão se acumulando, a gente também vai ver de que forma esses corpos foram produzidos e como foi essa tortura, e é aí que entra a parte pesada dessa história. Eu comprei esse livro porque eu vi em algumas listas de youtubers dizendo que era um livro muito forte, que tinham cenas muito gráficas, então eu fui ver para ver se realmente era isso. E eu confesso para vocês que teve cenas que eu fiquei com o estômago embrulhado. E o que me espantou mais ainda é o fato de que esse assassino utiliza várias ferramentas de tortura da era medieval para reproduzir em suas vítimas. E isso aconteceu de fato. Então, tem vários artefatos que ele utiliza. Que se você for pesquisar na internet, você percebe que esses instrumentos foram utilizados. Então, isso deixa a história muito mais fiel e muito mais triste, muito mais pesada. Tem toda a questão da comunidade gay, que é muito bem envolvida nessa história, que é uma espécie de alvo para esse assassino, e depois você vai entendendo a motivação dele, e tudo isso se torna muito mais sombrio e muito mais doentio. Teve algumas partes dessa história que eu não comprei muito, principalmente uma parte voltada para a tecnologia. Caso você tenha lido, você vai saber de imediato do que eu estou falando, mas fora isso, os personagens são muito interessantes. O assassino é muito mais interessante ainda, ele é muito sombrio, muito doentio. É difícil de ler algumas partes dessa história. Se você não gosta de ler livros fortes, não é para você. Mas ao mesmo tempo, a parte da investigação é muito interessante. É legal você ver o caminho que os policiais estão percorrendo. E é um livro de suspense policial que me lembra muito livros da Agatha Christie, ou até mesmo livro do John Nesbitt, que é um autor muito famoso nessa área de suspense criminal. Então, se você gosta de livros de suspense e crime, corra para ler esse livro, vale a pena. Se você leu outros livros dessa autora, me conta aí embaixo se vale a pena que eu compre, qual que eu devo comprar. E se você tem outro autor ou autora de suspense criminal que você goste, também escreva, que eu vou ficar muito feliz e com toda certeza eu vou levar em consideração quando eu for fazer meu carrinho nas próximas compras. Outra observação que eu vou fazer: caso vocês queiram que eu faça um vídeo só sobre instrumentos de tortura da era medieval, escrevam aí embaixo, que é uma coisa que eu estou pensando. Acho que talvez valha a pena pelo título de curiosidade. Eu garanto para vocês que tem muitas coisas que vão deixar vocês com o estômago embrulhado, assim como eu fiquei quando eu li o relato aqui nesse livro. Então, finalizo o vídeo agradecendo a cada segundo de vocês por aqui, como sempre.